Sejam todos bem-vindos, meninas e meninos, para ver um pedaço de vídeo. Todos um abraço aí, meu povo do bom. Vocês, como é que vocês estão? Estamos aqui trazendo mais um vídeo de Pokémon Platinum, que tá acabando, galera. Olha só, quem diria, finalmente esse negócio tá acabando, né? Ô, povo, eu já vou deixar claro aí que, como isso aqui é uma série pro YouTube, não é um jogo meio que sério, eu vou usar, assim, os meios ilícitos que eu tinha falado no vídeo passado. Mas por quê? Pra poder deixar a série mais completa. É só por isso. Por exemplo, tem lendário que você só pega depois de completar o Pokédex. Vocês acham mesmo que eu vou, no emulador, ficar capturando o bicho, evoluindo e fazendo to... Ah, meu cu, né, gente? Por favor, vou usar, assim, os meio mais legais aí, mas que pelo menos vão proporcionar, vão facilitar bastante aí a série, pelo menos pra gente ter um vídeo capturando, a não ser que vocês não queiram. Vocês podem também não querer. Por exemplo, acho que o Arceus precisa... Puta que pariu, o Arceus precisa capturar, precisa completar a nacional. Vocês estão aí de sacanagem com a minha cara. Aí eu usei já, na real, pra poder pegar os outros bichos, porque eu primeiramente vou acelerar aqui também, porque ninguém merece, né? Vou acelerar só pra poder, só até essa parte aqui mais chatinha. E vamos lá. E eu realmente espero que vocês não ligam, porque, velho, é só pra deixar o negócio mais de boa, sacou? Eu acho que vocês não vão ligar não, hein? Porque, afinal de contas, é só pra ter um videozinho capturando e ficar mais completo. E no final das contas, quem vai sofrer mais vai ser eu. Porque Articuno, Zapdos e Moltres, por exemplo, são três lendários que você pega da mesma maneira que se pega o Mesprit. E eu sei que vocês adoram me ver sofrer. Vocês adoram me ver passando raiva. Então já tá aí. Tudo bem que agora eu tenho o meu querido Boba Fett, né? Que, nossa senhora, é um deus. Vai me ajudar. Mas o trabalho vai ser semelhante, né? Querendo ou não. Eu sei que tem também os Regis. Aí pra isso eu preciso do Regigigas. Umas coisas assim. Gente, sério mesmo. Vocês acham que eu vou ficar capturando e evoluindo? Não. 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 Não, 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 não. Vou usar os meios legais, sim. Só pra deixar a coisinha mais completa. Beleza? A coisinha, qual que eu falei? Cozinha. Deixar a cozinha completa. Não, deixar a sériezinha, né, gente? Por favor. Vocês não vão querer me maltratar tanto assim, né? No final das contas, é mais vídeo pra vocês, menos trabalho pra mim. Porque... é sério, gente, tem muito Pokémon que eu teria que fazer troca e eu acho que nem tem como, tipo, troca de geração 3 pra quarta e... Ai, gente, não vai dar não. Não vai dar não. Simples assim. E é isso, basicamente é isso. Como é um emulador, não me importa tanto, obviamente, num jogo core, assim, normal, eu não faria isso. E foi mais rápido do que eu pensei. Eu não ia pegar o... esse vídeo ficou muito rápido, gente. 3 minutos. Ficou o quê? 3, 4 minutos? Não. não era o esperado, na real. Eu tinha feito até as thumbnails já separadas. Acho que eu vou ter que capturar um Azelf nesse vídeo também, porque senão vai ficar muito pequeno. Gente, o que que aconteceu? Eu esperava que fosse demorar mais, mas o lado bom é que... O lado bom é que foi mais rápido, né? Convenhamos. E mais rápido é muito melhor, principalmente porque... Os remakes são pra sair. E em breve vocês vão ver pessoas fazendo isso nos jogos atuais, né? Com os gráficos atuais aí, do Switch. Então, sinceramente, mano, só vamos. Deixa pra lá, vamos continuar fazendo isso. E eu acho que vocês vão gostar ainda assim dos resultados finais, né? É mais vídeo pra vocês, como eu falei. E é isso. É mais vídeo pra vocês e me
menos dor, no final das contas, pra mim também. Certo? Certo. Então agora a gente vai acelerar, porque ninguém merece. Bom, vamos acelerar pra poder pegar agora o nosso querido Azelf. Que no Pokémon GO eu tô lotada já desses bichos, né? Que puta que pariu. Eles estavam num evento recente, né? Quando eu tô gravando esse vídeo aqui. Acho que antes do Giratina, agora do Halloween, eram eles, não? Aí tem aquele inferninho lá de que um é só na Ásia, o outro é só na Europa. Não é nem isso, não, né? Eu acho que é por eixo. Então seria tipo Ásia e Oceania, Europa e África e as duas Américas. Um cu. Simples assim. E agora é o Azelf. Talvez eu tenha acelerado, tenha feito... Cara, o Azelf, ele tem uma carinha de perdido, né, gente? Talvez eu tenha acelerado, o outro tenha feito ficar mais rápido a captura, né? Acho que não era bom eu ter feito isso, então eu não vou fazer isso nesse aqui. A não ser que seja alguma coisa muito extrema. E é isso. Acho que deu pra entender o que vai acontecer, né? Vamos mudar agora pro Jim. Eu realmente espero que vocês não se importem. Como vocês estão vendo no template aí embaixo, porque eu tirei o Patilizu quando eu parei de usar o Patilizu pra pegar os itens que eu precisava pro pickup. Então ficou aquela banguelinha ali embaixo, mas agora praticamente a série acabou. Acabou entre aspas, né? Agora são os spin-offs que estão rolando. Com esses spin-offs rolando, que são as capturas de lendários pra vocês ficarem felizes. Ai, já beberam água hoje? Espero que sim. É Chiplot, caraca. Eu nem vi se ele tá usando o movimento special. Eu ia falar stab, tá ligado? Uma coisa que eu tenho muita dúvida. Future Sight é stab psíquico? Porque ele afeta Dark, olha aí. Ele afeta Dark, essas coisas assim, tipo, ele não deveria contar nem como um movimento, assim, sabe? Eu acho que ele conta como se fosse uma tipagem normal, ele não dá super efetivo, ele não dá nada. Então eu também não sei se ele conta como stab. Quem souber a resposta dessa pergunta aí, fica à vontade. Agora a gente vai começar a atacar Great Ball. E talvez agora sim demore mais um pouco, porque Great Ball, né? Não tem o mesmo efeito de uma Ultra. Pra quem não sabe, eu adoro capturar Pokémon combinando as Pokébolas. E a Great Ball combina perfeitamente com o Azelf. E a Ultra Ball combina mais ou menos com o Uxie. Por isso que eu fui na Ultra com ele. Ai, ai. Agora a foda mesmo vai ser o Reatran, né? Reatran vai ser pela Pokébola padrão. E deve demorar bastante com isso. Na real, dependendo de quão estiver demorando esse vídeo aqui, tipo, se no final das contas o Azelf também for muito rápido, eu vou tentar fazer a Cresselia agora também. Caralho! Eu vou tentar fazer a Cresselia agora também. Mas só dependendo de quanto for, sabe? Porque eu já tinha feito as coisinhas separadas, né? Nada que eu não possa refazer também. Não... Nada que eu não possa refazer. A Cresselia é meio foda, porque ela também é roaming, igual o Mesprit. Ai, cara. Vai ser um leve inferno. Acho que o Heatran seria o mais tranquilo. Mas ainda assim, o Heatran é um que você tem que passar uma caverna inteira pra isso. Eu acho que é aquela parte da Victor Road que a gente não conseguia entrar. Que tinha um tiozinho bloqueando, se eu não me engano, é lá. E eu sei que vai ter Dialga e Palkia também, né? A gente vai ter que pegar o Dialga e o Palkia. Mas pra isso a gente precisa do item deles, que também pega no MT Coronet. O MT Coronet dá uma preguiça. Porque é uma caverna gigantesca, mano. Que cobre a sinua inteira. Me dá uma preguiça que aí fala assim, ah, é lá no MT Coronet. Tem 450 entradas no MT Coronet. Sem falar das subidas, né? Que tem um monte de subida também. Que tem que ficar usando Rock Climb. Nossa senhora. É um inferninho. É um leve inferninho. Então, não sei como é que vai ser. Eu espero que seja rápido. Ai, ai. E esse Nash Plot aí... Pelo visto tá, olha...
Porque pra ter tirado um bandês do gastrônomo. Caraca! Nashplot foi bom. E feature site, olha lá, Nashplot, olha lá, não sobe mais, não fica mais foda que isso não. Mas vamos curar então a galera aqui. Vou usar o Max mesmo, porque eu tô no meio da batalha. No meio da batalha eu acho melhor usar Max. Aqui, ó. Motivos assim eu acelero, porque puta que pariu. Ó, o Swift agora que também vai me deixar no chão, beleza. É, gente. Esse Nashplot tá perigoso. Vamos colocar o Patilizu só pela XP dele. Pode ser que ajude. Great Ball. Vamos ver quantas vezes vai girar. Girou uma, girou duas. Isso. Eu tô gravando esse vídeo aqui no mesmo dia do Mesprit. Então, talvez a minha voz esteja meio zoada, porque vocês viram como eu passei raiva com o Mesprit. Mas assim vai. Assim a gente vai, é assim que a gente faz. E sem falar que eu também não tô tão triste assim, né? Nossa, Uproar! Ixi! Ah! Não, tô tranquilo. Eu achei que daria mais dano por causa do Nashplot. Eu nem sei se o Uproar é físico ou se é special. Geralmente esses movimentos assim são físicos, né? O Uproar ele é tipo rollout. Eu acho, e, tipo, ele vai ficando cada vez mais dando mais dano. Exatamente. E agora o Future Sight atacou também. Olha que delícia. O Azelf vai, olha, vai ser um leve chatice. Uma leve chatice, né? Vamos de revive mesmo. Não no Patilizu. Vamos na Sheila. Revive, por favor, agora mata. Aí, ó, ele acalmou. Eu não sei se, na real, se o Uproar tem o mesmo efeito do rollout ou se é o mesmo efeito de um Thrash ou de um Outrage. Talvez seja o mesmo efeito do Outrage, né? Posso ter falado meio bobagem ali. Recupera. Não. Vamos... É, galera, como eu falei, eu vou acelerar se for coisa desse tipo aqui, né? Porque o HP crescendo e diminuindo é um negócio zoado. Vamos lá, Great Ball agora. Mas assim, na hora da captura eu não vou acelerar não, porque senão pode tirar até um pouco da emoção, né? De pegar o bicho. Ó, paralisou, não se mexe. Agora eu vou tomar o Future Sight e vou cair com a Pudim. Era pra eu ser imune a isso, hein? Sim, não. Tô gostando disso, não. Deveria ser imune. A música dele é diferente da do Mesprit? Eu não parei pra prestar atenção. Talvez seja. Realmente eu não parei pra prestar atenção nisso. Eu deveria ter prestado atenção no início, né? Porque o início do Mesprit eu ouvi várias vezes. O do Uxie, eu nem prestei atenção também de qual música que era. Talvez como o Mesprit é, entre aspas, o líder deles, seja uma música diferente, né? Não sei dizer. Eu não sei, ó, o Buzz é latino. A gente já viu que o Mesprit não gostava de cachorro, né? Vamos ver se o Azaf se importa. Tive que dar uma mutada pra bocejar, porque não é vídeo meu, se não tem bocejo. Agora ele vai dar. Não vai paralisar. Eu achei que ele ia dar mais uma pro. Se acalmou, tranquilo. É agora que eu... Eu só tenho o Harper, não tenho o Max. Acontece. Vou lá acelerar aqui. Depois tem que comprar um pouco mais esses itens, assim. Ai, ai. Porque vai ser foda, mano. Principalmente contra os lendários, assim. Porque o Azelf aqui tá meio chatinho já. Apesar de que é chatinho, é culpa minha mesmo. Afinal de contas, eu poderia estar atacando a Ultra Ball. E, gente, pelo que eu ouvi dizer, o lendário mais chato nesse jogo de pegar é a Cresselia. Não sei se é verdade, mas eu realmente espero não levar tanto tempo assim na Cresselia, porque olha...
Se o Vesper levou aquilo, Cresselia também é por homem. Eu teria que, como eu falei, vocês sabem, né? Eu tenho o Boba Fett, pelo menos agora, pra me ajudar com o Shadow Tag, mas até eu encontrar a Cresselia vai ser uma droguinha, né? Posso fazer o mesmo estilo que eu fiz. No mesmo estilo de ficar saindo e entrando lá naquela partezinha, naquela cidade, que eu não lembro qual é o nome agora. E me perdoe pelo cachorro, eu realmente não sei o que fazer com esse cachorro. Ele não tava latindo assim antes de eu começar a gravar, até porque vocês viram aí no Oxy que ele tava quietinho. Ele só começou a latir agora por algum motivo que eu não sei. E o Azelf nada ainda. Realmente o Azelf tá dando mais trabalho do que o Uxin. O que era de se esperar. Como eu já tinha dito antes. Ih, o Future Sight vai pegar o Patires. Vamos com a Wind então, que ela tem um HP muito bom. E enquanto isso a gente usa o Revive no Patires. Usa o Revive na Pudim. Usa, opa, HP no Patirizo e na Pudim. Assim eu acelero, porque nossa senhora. Mas aí a gente tá, agora eu também sou obrigada a acelerar pra me curar, né? Ou não, acho que agora ele... Não. Será que assim então é tipo magnitude? Cada hora eu vou falar um movimento diferente. Porque tirou bem menos dano agora do que antes. Eu não sei se ele tem algum tipo de crítico, né? Tipo, eu não vi se foi o crítico, quer dizer. Ou talvez tenha sido por ter interrompido o movimento. Igual aconteceu agora, né? O Paralyze interrompeu o Upper Roar dele. Não sei qual é o efeito do Upper Roar, depois eu vou ter que dar uma pesquisada. A não ser que alguém me fale aí nos comentários, quem souber. Nossa senhora, esse Swift tá foda, mano. Não deveria ter deixado ele dar tanto Nash Plot assim, eu deveria ter dado Taunt com Infernape. Eu nem tô com Infernape aqui, tô. Acho que eu tô sim, na real. É, Togekin já era agora. Acontece. Eu tô com Infernape, mas agora nem adianta mais colocar Infernape. Não, não tô não. Por que, que o Infernape tá ali no template se ele não tá aqui? Saia. Infernape não deveria ter, não deveria estar ali. Não deveria. Patirizu, que é o que tem o mais HP daqui da galera, né? Eu acho. Ah, eu acho que é a Sheila, mas o Patirizu no caso tem o maior level, então faz sentido. Vamos lá. Nem girou. É, vai ser meio foda. Vai ser foda. Ah, ou não. Às vezes ele tira um dano maior, às vezes não. Nem sei mais o que tá acontecendo nesse Azelf aí. Esse Azelf tá difícil, caraca. Tô pensando que ia ser mais rapidinho, porque o Oxy foi rápido. Que coisa, eu deveria ter tirado a animação também de movimento, né? Essa animação é muito chata. Eu já nem tenho mais o que falar. Já não tenho mais o que falar, a não ser pedir pra vocês beberem água. Eu poderia estar fazendo isso em live também. Pelo menos eu ia ter um chatzinho pra conversar. Eu tô bocejando horrores aqui porque, nossa. Eu tô gravando isso aqui num dia daqueles que tá friozinho, tá chovendinho, sabe? Tá aquele dia tão gostosinho pra tirar um cochilo, mas tô aqui gravando. Gravando tanto o Mesprit quanto o Azelf, né? Que o Mesprit também foi hoje. Como eu já falei antes. E o Uxie também, né? Porque o Uxie foi nesse mesmo vídeo. Então, não teria como ter sido outro dia. Na real, teria, né? Se eu tivesse acordado, mas eu não fiz. Eu já não tô falando nada com nada mais. Tá tipo o dia do Mortadela. Eita! Patilizu! Aguenta aí, querido. Eu preciso de mais poções.
com urgência. Com muita urgência. Urgência com J. Minha água acabou. Que coisa. Ainda tinha um pouquinho, mas agora acabou mesmo. Agora já era. Agora eu vou ter que lidar com a minha boca seca falando com vocês. Porque eu não vou ter como molhar mais. Na real eu vou, né? Eu tenho uma outra garrafinha lá, mas eu teria que sair daqui pra poder pegar. Eu não tô muito afim de fazer isso, não. Na real eu tô afim, sim. Só que... porque quem sabe isso aí me acorda um pouco. Porque eu tô pra dormir aqui. Vamos lá, vamos entender que eu, talvez pela minha voz de som, vocês já estão percebendo que eu tô pra dormir. Na real, nem sei se eu tô com voz de sono. Eu só não tô falando nada com nada. Mas aí também eu não preciso estar com sono pra isso, né? Ai, ai, cara. Vai, Asa, por favor. Não, Asa. Ah, mano, eu vou acelerar assim. Caguei, vai que vai. Caguei, que tá chato você. Venha logo. Venha logo. Opa, pera aí que me deu Future Sight. Então agora é melhor eu... eu dar aquela. Vai. Pronto. Caguei. Ai, gente, sério. Vamos acelerar mesmo. A gente já tá um tempo aqui já. E tá bem chato isso aqui, né? Imagino que... Eu vou tentar desacelerar na hora da Pokébola. Tipo assim, o resto eu vou deixar aceleradinho mesmo. Porque é chato. Mas a hora de tacar a Pokébola mesmo, a Great Ball, eu vou... Aí, ó. Pra poder dar uma emoção, né, gente? Tem que ter uma emoção. Senão não é captura de lendário. Vamos lá. Cadê aquele macete do AIB segura pra baixo lá, ó? Ó. Não adianta de nada isso aí. Isso é um macete super falso. Que inventaram aí, sei lá pra quê. Mas nunca funcionou, gente. Aquele... sinto lhe dizer, mas nunca foi verdade. Sinto dizer a vocês, mas A e B segura pra baixo. Nunca passou de uma coincidência. Não ajuda de nada. Vamos lá. Gira uma. Não girou. Ô, Asa, você tá um saco, hein? Você que é o das Américas aqui, pô, ajuda nós. Ajuda nós, tá da mesma nacionalidade que a gente aqui tudo. Aí sim, ó. Falou das Américas, mano. O cara é América. Gente, o que que eu falei nesse vídeo aqui, cara? Eu não sei. Eu não sei. Mas eu acho que valeu. Valeu, valeu o vídeo. Eu não sei o que que a gente faz no próximo. Na real, eu acho que eu sei sim. Acho que a gente vai pra Cresselia. Vamos tentar fazer a Cresselia. No próximo vídeo, que eu já vou até indo lá pra cidade. É, Togekin, você tá meio desmaiada, mas vamos assim mesmo, né? É, galera, muito obrigada aí por ter acompanhado. Apesar de eu ter ficado meio grogue agora no meio. Mas eu acho que vocês não se importam, realmente. Eu amo todos vocês, vocês são uns delícia. Bebam água, que eu vou lá pegar mais água agora também. E um abraço bem forte e um beijo pra vocês. Falou!